fica bêbado. Bobagem. Raul. Raul sempre parecia sóbrio. Sóbrio, Raul. Mas sua presença, por algum motivo, se tornava tão repente. Cruel. Muito cruel. Raul era cruel. E a sua crueldade me entregava. Sim, como se ele não tivesse se entregado aos seus vícios. Ai, Raul. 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 Sim, na cama Raul era um luxo. Quero te mostrar Raul. Onde está Raul? Raul? Ali está. Raul. Admirava de longe. Nossa. Colocá-lo na cama. Tomar outras providências. Mas ela não estava preparada para a vida? Nem mesmo para dividir a cama com ele. Com muita força? Onde está meu filho? Ele deve ter ido ao banheiro. É, deve ter ido. Voou para a cama. Tenta dormir, estava cansado. Sim, estava cansado. Bateu na porta com força. Bateu na porta. Ah, meu filho está ali. Que figura, viu? Quem sabe queria ficar sozinha consigo mesmo, hein? Quem sabe orava? Ela brilhava no escuro. Havia algo assombroso dentro dela. Nem sempre a gente tem vontade de fazer as coisas poucas da lida, como acender um fogão, esquentar água, colocar-se à espera do chiado da tampa. Na madrugada, encontrava-se o escritor com o mundo que era seu, com as criaturas criadas por ele. Os vários ângulos de suas faces, os jogos, imagens refletidas neles, vozes que o socorrem na obscuridade de suas histórias e fogem. O mais é excitando tudo de suas vidas. E revendo a si mesmo, no frescor da madrugada, encontrava-se o escritor com o mundo que era seu, com as criaturas criadas por ele, com as criaturas criadas por ele, de suas faces, os vários ângulos de suas faces, as jovens refletidas neles, socorrem na obscuridade de suas histórias e fogem. O mais é um tanto, era um tudo de suas vidas. Estes, senhoras e senhores, são os meus personagens que estão aqui dentro desse livro. Eu os criei, eu dei vida a eles. Este é Raul. Ah, Raul, um déspota, cruel. Um homem que traz prostitutas para dentro de sua casa e se tranca dentro do quarto. Essa é Zélia, submissa, humilde. Aceita tudo do marido, mas tem um pequeno mas, um segredo que
que ela traz consigo e que está sutilmente colocado dentro do livro. Mas eu vou pedir ao Raul, fale um pouco de você, Raul. As pessoas querem conhecer a sua voz, seu caráter. O homem bizarro voltava novamente para a realidade da mulher que não se importava de ser vista assim.